Oi, escorpianos, vamos lá para a leitura de vocês para o mês de março. O que que o mês de março espera para o signo de escorpião, tá? Para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter e meio do céu escorpião. Essa tiragem aqui vai junto com a tiragem semanal, tá? Então vai ser esse vídeo aqui de escorpião mensal e o semanal junto. Quando acabar esse vídeo, você vai lá ver o outro que foi lançado também, que provavelmente você não recebeu a notificação, porque o universo, o YouTube só deixa você dar cada canal 3 notificações por dia. E lancei 6 vídeos, né? Tudo que eu uso aqui tá na descrição do vídeo, tá? Tartaruga aqui. Então, o escorpião aqui é energia pro mês, uma previsão pro mês de março de 2024, tá? Pode ser que aconteça um pouco depois. Se não fizer sentido aqui, veja assim mesmo, porque é uma previsão, né? A gente vai acontecer antes. Previsão é antes, tá? Pode ser que não ressoe? Pode ser que não ressoe mesmo. Não vai ressoar toda semana pra você todas as aventuras. Mas veja assim mesmo, que pode ser que aconteça no futuro. Serpente. É serpente? Não, cobra. Não, serpente. Também vê esses outros signos no seu mapa. Eu tava comendo um amendoim. Na verdade, paçoca. Veja os outros signos no seu mapa também, tá? Ascendente, Lua, Vênus, Júpiter, meio do céu. Tem que fazer o mapa astral pra saber esses signos. Em todo vídeo eu deixo na descrição um link pro mapa astral. Serpente, urso. Ai, meu Deus, peraí. Caiu sozinho, né? Pavão, golfinho. Engraçado isso aqui. Bem, esse é o sozinho aqui. Eu não sei se é uma coisa de vitimismo aqui. Me dá a energia desse pavão com golfinho. Essa casa vai de extrema sensibilidade. Não, acho que não é bem. Escorpião, no mês de março. Aqui, essa. Ó, tinha aparecido a carta do Lobo, que fala muito de amizade, o coleguismo. Então é muito difícil essa coisa de romance aqui. Se você diz que é um colega teu, ou alguém da tua família agregado, colega de trabalho, um amigo e tal. Você vai perceber que tem uma pessoa aí que você lida diretamente, isso que pode ser família ou trabalho, amigos, que não gosta de você tanto assim. Tá? E aqui tem uma pureza da tua parte, porque você via essa pessoa com muito carinho. Ai, tadinho, tô com pena de você, escorpião. É uma amizade, ou vou falar que é um amigo, mesmo se um colega da família, pode ser uma pessoa da família, sabe, os agregados? Cunhado, cunhada, sobrinho. Não, o sobrinho é bem agregado, mas cunhado, cunhado, namorado da mãe, namorado do pai. Você vai perceber que essa pessoa não gosta de você assim. E vai, eu acho que vai te machucar muito aqui, cara. Porque aqui tem uma extrema sensibilidade da tua parte, uma empatia muito grande. E essa carta fala de inocência. Vai te machucar. Essa carta é linda. Você tá virada pra essa pessoa aqui. Essa carta fala de cura, de amor, de querer ajudar. Mas é uma pessoa que, tipo assim, sai da minha frente. Eu nem olho pra você hoje, escorpião. Me dá a energia desse urso aqui com o serpente. Pra mim você é um nada. É como se fosse isso. Pra mim você é um nada. Carta... Ai, essa carta é tão fria. Castor. Cobra, uma pessoa parada, ó. Fala mais aqui desse urso aqui com a snake. Essa pessoa se acha melhor que você. Essa carta aqui faz de uma pessoa. Essa pessoa se acha. Ou essa pessoa acha você melhor que você.
Você tem carinho por uma pessoa que essa pessoa se acha superior a você. Como se você não fosse tão bom assim, não fosse uma pessoa tão sensível, não fosse empata. Se acha aqui. Só que você não tinha percebido antes, porque eu acho que você, como você tinha esse carinho por essa pessoa, o escorpião, esse carinho te cegava também. Vamos ver aqui o oráculo. Vai te machucar, tá? Saboreie sua vida. O universo tava falando pra você não se preocupar com isso. A culpa não é tua. Essa pessoa aqui que é meio esquisita mesmo. Tá? Aqui pode ser um pai de família, mãe de família. Tô com coisa de pai de família. Essa pessoa acha que você é uma. Eu falo que você é uma mulher, tá? Porque essa aqui, o pavão tem uma energia feminina muito forte. Não pode ser um homem, tá? Essa pessoa te acha uma pessoa que não liga pra nada. Só que no fundo você liga. Você é uma pessoa empata, como é que você não liga pra nada? Essa carta fala de extrema sensibilidade. Essa carta fala de pureza. Essa pessoa se acha muito melhor que você. Ai, não gostei dessa energia não, cara. Vai ficar muito claro no mês de março, tá? Reflita e redireciona a tua vida. Aqui tem uma grande decepção com essa pessoa, que eu acho que é uma pessoa ser lida o tempo todo, se for agregada à família, colega, gente do teu trabalho. Já lida já tem um tempo. Dividir, dividir, né? Vamos lá de novo. Vamos. Então fica aí. Se você não tá fazendo sentido, vai fazer em março. Vá de fundo, explore seus caminhos. Tem que ser uma pessoa sozinha. Você já tá meio sozinho, que eu tô achando aqui. Ah, gente, hoje eu devo fazer live extra, tá? Às 6h30, live pra bater papo e pra fazer leitura pessoal pra vocês. Vocês pagam R$ 20 e fazem uma leitura ali com espíritos animais mesmo, tá? Quer aparecer? Hoje, provavelmente vou fazer hoje também, quinta-feira, que o dia certo é quinta-feira, 6h30, tá? Enfim. O sucesso expande na sua vida. Vai estar falando o seguinte, vai te magoar essa situação? Vai. Mas assim, você tem um karma muito positivo, escorpião, de muito sucesso na frente, pela frente. Olha, é muito forte ser um homem. É uma pessoa que tá vendo, se eu peguei isso aqui, se eu fosse botar o baralho assim, essa pessoa já tá de costa pra você. Essa pessoa se acha melhor que você. Imperador com imperatriz aqui. Eu não acho que seja romance, pode ser romance. A minoria é romance. É uma pessoa perto de você, amizade, agregada à família, do trabalho. Tá? O julgamento embala essa pessoa. Vai ficar muito claro que essa pessoa não gosta de você. Não gosta de você. O julgamento é a hora da verdade. É uma coisa que não tem como desver mais. O louco acabou sendo sozinho. O louco com a justiça. E o carta do Hierofante embaixo fala de comprometimento. Você é uma pessoa comprometida, sim. Um mundo. Aqui, claramente, desculpa, é uma pessoa que você conhece há anos. O mundo é uma finalização de um ciclo longo. Então, simplesmente, não, você não vai cortar a relação com essa pessoa. Mas a percepção de que essa pessoa é de verdade vai mudar daqui para frente. Então, de repente, aqui é uma finalização energética. Não vou, eu convivo com aquela pessoa, se for com a gente da família. Mas a imagem que eu tenho daquela pessoa não é a mesma de antes. Julgamento. E eu tô sentindo uma energia, desculpa, que você até desejou bem para essa pessoa, por pensamento, que o universo acessa nosso subconsciente. Você desejava, torcia por essa pessoa. Ai, que sacanagem. Ai, julgamento aqui. A justiça. De novo. Aqui tá a justiça com louco. Ó, vou focar em coisa de família, tá? Pode ser também um trabalho de muito tempo, 10 de ouro. Eu vou focar uma pessoa da tua família. 10 de ouro, o que mais? O louco com 6 de copas invertido. Uma pessoa que você conhece há muito tempo. Só que ele vindo invertido simboliza que você percebeu que você não conhecia essa pessoa de fato. Seja de copos, investir no passado que não é muito bom. Então, o louco é uma nova jornada, é uma nova forma de ver essa pessoa.
fala mais aqui. Vai ser bem impactante na tua vida, tá? Bastante impactante. Nove de ouro fala de independência, 10 de pau, 4 de paus e as de espada. Eu tô sentindo uma melancolia da tua parte, Escorpião, porque a impressão que eu tô sentindo aqui é como se cada vez estivesse afunilando as conexões na tua vida. Como as pessoas pelo menos de um ano e meio pra cá, como as pessoas estão te decepcionando, assim, uma atrás da outra. É uma limpezona mesmo. O universo PV pra você mostrar pra você que uma pessoa que é legal mesmo é raríssimo. Quatro de pau pra falar várias amizades que você largou, várias companhias que você largou, porque você viu a verdade, quatro de pau, a de espada. Você preferiu ficar sozinho. Cada vez vai afunilando as conexões. Tem gente perto de você, até da família. Dois de paus é você ver. Tô sentindo você sozinho aqui, planejando as coisas. Justiça com louco. Oito de ouro. O universo tá falando que você focar no teu trabalho ou continuar focando no teu trabalho. Só que a justiça com o louco e o cavaleiro de paus, o universo tá falando que algumas vezes você até torceu para essa pessoa, ajudou, ficou de emprego, tentou torceu para essa pessoa arrumar um emprego logo, por justiça, né? Calma. O universo tá falando o seguinte, o escorpião. Muitas das coisas que essa pessoa não conseguiu algumas coisas porque não mereceu. Porque tem a justiça aqui, faz de karma. Daqui fala de se jogar pro novo. Então aqui, se você torceu tanto pra essa pessoa não ganhou coisa, algumas coisas porque não mereceu mesmo. Tem muita coisa para aprender. Louca é uma nova jornada. Isso tudo quer dizer, Tarô? É, karma tá aí, gente. Pra todo mundo igual, sem exceção. 10 de copas, completude emocional. O que mais? Rei de paus, energia dessa pessoa. Pode ser uma mulher, mas. 7 espadas. Eu sabia, eu sabia. Essa pessoa fala mal de você pra caramba nos bastidores, Escorpião. Eu acho que tá parecido com a tirada da semana. Eu não lembro porque eu fiz depois, fiz antes. 7 espadas é cada sabotagem. Essa pessoa na tua frente é uma coisa, nas costas é outra. Fala mal de você até pra tua família. Olha o rei aqui. Ai, que decepção, cara. Não, é uma pessoa legal. O universo vê tudo, gente. Não adianta que do universo essa pessoa não esconde nada. Vou deixar aqui o 7 de espadas, tava no fundo do baralho. Fala mais o que é. Você vai descobrir alguma fofoca, essa pessoa vai jogar uma indireta maldosa. Você vai descobrir. Você já descobriu, vai ficar muito evidente em março. Ah, gente, eu acabei de falar. Acabei de falar. Par de espada, fala de comunicação. E o par de espada pode falar aquele veneninho, aquela indireta que a pessoa joga na internet, no Telegram, no grupo do trabalho, no grupo da família. Esse insight, esse sinal para você começar a desconfiar, quando essa pessoa mandar uma indiretinha maldosa aí. Sacata-cata internet, para falar de WhatsApp e Telegram também. Vai ficar muito claro que essa pessoa aqui é um sinal que essa pessoa não gosta de você. É uma pessoa, tem uma maldade nessa pessoa, tá? Imperador, se acha acima de você. Essa pessoa se acha melhor que você. Imperador tá acima do gente. Muito forte ser um homem, tá? Pode ser mulher, mas a maioria de vocês é um homem. A morte, aí acaba de ver, aí você acabou. Essa conexão, essa pessoa aqui já não é que eu imaginava. Mais uma! Caraca, esse universo, mais uma! Então, se é uma pessoa da tua família, por exemplo, você já conhece há muito tempo, você vê como é que essa pessoa vive, essa pessoa não conquista algumas coisas porque não merece, Escorpião. Não mereceu. Por isso que é muito problema de uma pessoa que não tá dando muito certo no seu trabalho, não seja lá o que for. Mas é uma coisa dela. A justiça tá aí pra todo mundo, gente. Todo mundo paga karma.
A dor de espada, você. Eu tô sentindo você olhando. Olha essa carta aqui. Caraca, o que que eu fiz pra essa pessoa? Não sei o quê. Enfim, a culpa não é tua, não, seu pião papa. Vai focando no seu. O universo sabe quem você é, o escorpião. Sabe? Você é uma pessoa valiosa. Gente, pausa, a pessoa no topo. Você tá focando no teu trabalho, na tua carreira, no sucesso. Deixa essa pessoa pra lá. Você vai ficar triste. Porque você tinha uma imagem dessa pessoa totalmente diferente. Aqui tem uma bondade aqui em você olhando pra essa pessoa, um carinho. Enfim, minha vida é assim, né? Fazer o quê? Ah, de novo a justiça, tá vendo? Estão batendo essa tecla. E você, obviamente, vai receber tudo de volta, esse amor aí, esse carinho. Página de paus. Ai, de ouro. Um presente do universo para você, escorpião. Tá, então fique tranquilo. Cada um colhe o que planta. Se a pessoa tem uma. Não fala que é uma pessoa ruim, mas tem uma pessoa que não gosta de você, fala mal de você pelas costas, fica te julgando, se acha. Sabe aquele negócio, a pessoa que faz questão de ajudar um monte de ONG e se enaltece por causa disso? É tipo esse perfil que eu tô sentindo aqui. Eu sou bondoso, você é o quê? Você não é nada. Deu muita energia de uma pessoa que se faz pra sociedade, uma coisa de moralismo aqui. Amantes com a rainha de ouro. É por isso que vem mais uma funilada em conexão, mesmo se for perto de você, da tua família. Porque amante fala de você se conectar com pessoas que vibram na mesma energia que você. Fala de conexão de alma, da amizade também. É rainha de ouro, pessoa segura e pessoa íntegra. O que essa pessoa fez, você nunca faria. Três de espada, tem uma tristeza aqui, sim. Aqui vai ficar muito evidente no mês de março, tá, ô escorpião? Vamos tirar o oráculo aqui das deusas. Eles estão falando pra você focar no teu trabalho, carreira e estudo aí, tá? Precisa tirar teu foco. Ainda mais que essa pessoa for falar pra você. Ah, deixa ela falar aí. Não é pra você desfocar de nada, não. Então preste atenção, escopo, algum de você é da tua família. Você é um primo, uma prima, até marido, é namorado da mãe, namorado do pai, namorado do pai também, pode ser homem, sei lá, cara, é um agregado aí. Ou no teu trabalho, se é do trabalho, você conhece há muito tempo. Ó, suplemento infinito, você será suprido agora e por todos os seus amanhãs. Você tem uma proteção aí para você materializar o que você quer. Artes, expresse você mesmo através de atividades criativas. Vai fazer o que você gosta, vai ver com os amigos. Vai viajar, ir pra praia. Tá bom? Então, assim, escorpião, se essa pessoa já mandou algum veneninho esse mês, vai ficar evidente, março, que essa pessoa aqui não é o que parece ser. Não é tão boa assim como parece ser. Tá? Se você já tá desconfiando, pode ser uma confirmação. Tá bom? Então é isso. Deixa nos comentários se vocês acham sobre esse tipo de tiragem. Veja a outra tiragem que o escorpião tá sendo lançada hoje também, que é semanal. Tá? E fala que vocês gostam, se gostaram não desse tipo de vídeo, senão eu faço sempre, tá bom? Beijinho.